Igreja Nossa Senhora do Pilar. Localizada na Estrada Velha do Pilar, próximo ao canal do Rio Iguaçu, a igreja foi construída em 1720. Naquela época, a presença das instituições religiosas, numa determinada região, demonstrava a importância que aquele território representava para o rei e para o papa. Com fortes traços barrocos, similares às construções feitas em Minas Gerais, em que se destacam os altares entalhados em madeira e pintados a ouro, a Igreja Nossa Senhora do Pilar é um importante patrimônio histórico da Baixada. O material para a construção da Igreja Nossa Senhora do Pilar veio do Mosteiro de São Bento, conforme registro no Dicionário Geográfico e Descritivo do Império do Brasil, de 1863. O documento destaca a existência de uma olaria que produzia tijolos e telhas naquele período. Utilizado por Dom Pedro I, o Porto do Pilar foi um importante centro de desembarque quando o imperador vinha do centro do Rio de Janeiro pela Baía de Guanabara até Minas Gerais, onde fiscalizava a extração de ouro. O Caminho Novo, como era conhecido, foi aberto em 1704 por Garcia Paz, próximo ao povoado de Nossa Senhora do Caminho Velho. Nesta época, Pilar viveu momentos de grande desenvolvimento econômico. As diversas embarcações, que navegavam pelo afluente do Rio Iguaçu, até chegar ao Rio Pilar, atracavam no local ou seguiam viagem. Endereço: Igreja Nossa Senhora do Pilar, BR-040, quilômetro 26, Estrada Rio Petrópolis, bairro Pilar, 2º Distrito, Duque de Caxias.